Gratidão pela vida de vocês e como é bom caminhar ao lado de vocês. Tenho certeza que esse dia já estava planejado por Deus. Ô, Ruth, dá tchauzinho, Ruth, pro canal da minha mãe. Tchauzinho, canal da mãe. Canal da mãe do pai. Cartinha aqui pelo Estevão Barroco. Cê é louco, não compensa. E essa é a carta do Estevão, gente. Tá frio? Para o meu papai baiano. Cadê o baiano? E temos uma carta aqui para Amanda